Olá, ah, eu sou o professor Eduardo Santarém, nós vamos continuar com a disciplina de banco de dados, essa aqui é a nossa aula 3, então a gente vai continuar falando do modelo entidade de relacionamento. Então agora nós vamos tratar da parte 2 do modelo entidade de relacionamento. Nós vamos tratar especificamente agora de relacionamentos e cardinalidade. Bom, a gente já tinha começado a falar né, dos elementos do diagrama entidade de relacionamento. Entre esses elementos a gente tratou de entidades, de atributos. E de chaves. E agora a gente vai falar de relacionamentos e cardinalidades. Bom, no modelo entidade de relacionamento, pessoal, então o modelo já fala, né? Entidade e relacionamento, olha a importância que o relacionamento tem. O que são os relacionamentos? Eles representam as associações existentes entre as entidades, ou seja, quando uma entidade né, se relaciona com outra entidade, existe aí um relacionamento entre entidades. Então, isso é que caracteriza um relacionamento. E aí, qual que é a heurística? Né? Eu vou dar uma dica para vocês. Né? No discurso que descreve o mundo real, ou seja, quando a gente vai observar um cenário, quando a gente vai observar o mundo real, o que está que acontecendo efetivamente no mundo real para poder projetar um banco de dados, né, os relacionamentos normalmente são expressos por ações que envolvem as entidades. Então vamos perceber que quando acontecem ações entre essas entidades é isso que caracteriza uma, um relacionamento. Perceba que normalmente isso vai acontecer por meio de um verbo, tá? Então é uma dica para vocês aí quando estiver pensando no mundo real como projetar e como trazer, como descrever o mundo real para um modelo entidade relacionamento. Bom, no contexto de compreensão didática, né, a gente estava tratando da, da questão da empresa, então, pensando numa empresa. Um funcionário gerencia um departamento. Os departamentos possuem vários empregados e controlam uma série de projetos. Não é nem aula, não é, parece que é aula de português, né? Estou marcando aqui os verbos, mas não é. Na verdade, isso aqui é que caracteriza realmente a relação entre as entidades. É isso que caracteriza um relacionamento. Então, Vamos perceber que, principalmente quando a gente vai tratando de banco de dados, tem muito a ver com explicação da língua portuguesa, sim, porque é isso que faz a gente compreender o que está acontecendo no dia a dia e conseguir trazer para um projeto de modelagem conceitual no modelo de relacionamento. Bom, a gerência, a existência de empregados associados aos departamentos e o controle de projetos podem ser modelados como relacionamentos associados à entidade. Departamento. Então, percebam que na entidade de departamento, a gente falou de gerência, a gente falou de possui, a gente falou de controlar. Então, são ações, né? são relacionamentos que estão atrelados à entidade de departamento. No diagrama de entidade de relacionamento, como que a gente representa os relacionamentos? Eles são representados, pessoal, por losangos. Então, aqui a gente tem o losango trabalha para. A gente tem o Osango gerencia, a gente tem o Osango controla, a gente tem o Osango supervisiona, a gente tem o Osango trabalha em. Todos eles representam o que? São relacionamentos tá, que acontecem dentro do nosso projeto. E por isso eles vão ser representados no diagrama de relacionamento como um losango. É assim que a gente vai representar. Bom. Olhando um pouco para o conceito né, do modelo de entidade-relacionamento. Então, lá no conceito, a gente diz o seguinte, que um tipo relacionamento R entre N entidades, entidades E1, entidade E2, entidade EN, né, define um conjunto de associações ou um conjunto relacionamento entre entidades desses tipos entidades. Então o relacionamento na verdade é o que? É um conjunto de associações entre entidades. Eu queria mostrar para vocês aqui um exemplo de relacionamento. Então percebam que na tela a gente tem três elipses, né? três desenhos aí. Na primeira, a gente tem a, o tipo entidade funcionário. Então eu tenho ali né? a entidade 1, um, ou seja, o funcionário 1, um, a entidade 2, o funcionário 2, a entidade 3, o funcionário 3. E do lado direito, a gente tem o que o tipo entidade departamento, onde eu tenho dois departamentos, o departamento 1 um e o departamento 2. Então, eu tenho duas entidades e elas estão se relacionando por meio do que do relacionamento trabalha para". Então, nesse caso, eu posso dizer né, que, a entidade se relaciona, a entidade funcionário se relaciona com o departamento, e eu tenho aqui, por exemplo, que o funcionário né, E1 ele está relacionado, ou seja, ele trabalha para o departamento D1. Eu tenho que o funcionário E2 né, se relaciona, ou seja, está relacionado ao departamento D2. E o funcionário E3 está Relacionado também ao departamento d 2. Então percebam que eu tenho aqui o meu tipo entidade funcionário, o meu tipo entidade departamento, aqui eu tenho as entidades, né, os funcionários, aqui eu tenho as entidades, os departamentos, e como que eles estão relacionados. Então é aqui que eu demonstro como acontece o processo de relacionamento. Bom, uma coisa importante né, é, de, é saber que o grau, ou seja, o termo grau, né, de um tipo de relacionamento é o número de tipos de entidade participantes do relacionamento. Ou seja, quantas entidades eu tenho que estão participando daquele relacionamento? Aqui eu tenho um relacionamento binário, ou seja, eu tenho um relacionamento de grau 2. Um relacionamento ternário, que é um relacionamento de grau 3. E eu tenho um relacionamento enário que pode ser de grau N, né? Posso ter de grau 4, grau 5, enfim. Vamos perceber que no dia a dia da atividade de modelagem de banco de dados, no modelo conceitual, a gente até encontra relacionamentos ternários, mas na implementação, normalmente, isso vai se desfazer. Vamos perceber que é muito raro que a gente tenha relacionamentos ternários, quaternários, enfim. Grande parte dos relacionamentos são binários mesmo, né? São relacionamentos de grau 2, mas a gente vai encontrar dos outros também. E aqui eu tenho um exemplo. Um fornecedor fornece peças para um projeto. Então, os relaciona o relacionamento fornece e envolve as entidades fornecedor, peça e projeto. Percebam que aqui é um relacionamento de grau 3, ou seja, um relacionamento ternário, porque eu estou envolvendo três entidades: fornecedor, peça e projeto. Uma coisa que vai acontecer. Em qualquer modelagem de banco de dados o relacionamento recursivo, ele é muito comum. Tá? O relacionamento recursivo ocorre quando o um mesmo tipo de entidade participa mais de uma vez do tipo relacionamento, assumindo papéis diferentes. Ou seja, é quando um tipo de entidade se relaciona, mesmo, se relaciona com o mesmo tipo de entidade. Esse relacionamento então é chamado de recursivo. Vamos ver um exemplo aqui. Olha só, percebam que nesse desenho, né, diferente do anterior que eu tinha mostrado, a gente tem um tipo de entidade que é o funcionário. E aí eu tenho os funcionários aqui ó, E1, E2, E3, então são as entidades que eu tenho cadastradas. E aqui eu não tenho uma outra entidade do outro lado. Eu continuo tendo a mesma entidade. Então é uma entidade e aqui eu tenho um relacionamento chamado de supervisiona, ou seja, relacionamento 1, um, 2 e 3. E aí a gente vai encontrar os papéis. 1 um, supervisor, 2 supervisionado. Olhando de novo para o nosso diagrama, o que, que a gente tem então? Quando eu vejo um relacionamento, por exemplo, esse relacionamento aqui, ó, relacionamento 1, a gente vai perceber que a entidade 2, ou seja, o funcionário 2 aqui, né? Ele é supervisor, ou seja, ele se relaciona aqui ó, como um supervisor. O papel dele é um papel de supervisor e o funcionário E1. Certo, ele se relaciona nesse relacionamento com o papel 2, ou seja, ele é um supervisionado. Então eu posso dizer que E2, supervisor, ou seja, supervisiona tá? o E1. E aqui, para cada um dos relacionamentos, vai acontecer sempre uma relação de um tipo de idade com o mesmo tipo de entidade. Isso é muito comum. Na, na, na vida real, a gente vai encontrar muitos modelos né, que é o mesmo tipo de entidade se relaciona com ele mesmo. Faz parte do processo de banco de dados. A gente vai perceber que isso é natural, né, quando a gente tem um relacionamento que acontece dentro da mesma, da mesma mesma do mesmo tipo de entidade. Bom, falando sobre cardinalidade, o que é cardinalidade? A cardinalidade especifica o número máximo de instâncias de relacionamento nas quais uma instância de entidade pode participar. Quando eu tenho um relacionamento, eu posso especificar como que esse relacionamento se dá em termos de quantidade. E aí eu tenho aqui para mostrar para vocês as três principais maneiras que a cardinalidade acontece, que é um para um, e aí eu tenho a mesma, né, um para n ou n para um. E a outra que é m para n. Então a gente chama de 1 para 1, um para um, um muitos ou muitos para 1 um, e muitos para muitos, que é o m para n. A cardinalidade, pessoal, está associada a um relacionamento. E no diagrama entidade-relacionamento é representada por 1, um, m e n, junto aos losangos. É assim que a gente representa, né, faz a notação lá no diagrama entidade-relacionamento. Bom. Na primeira explicação que eu tenho aqui de um relacionamento com a cardinalidade de um para um, eu queria deixar claro, pessoal, para vocês uma coisa muito importante. A hora que vocês vão pegar na literatura, vocês vão encontrar várias, um, um conjunto grande aí de notações diferentes. Então, por exemplo, eu tenho aqui funcionário né, que é uma entidade. Eu tenho departamento que é uma outra entidade e eles estão se, se relacionando por meio de um, relaciona, de, um, de um relacionamento chamado gerencia. Quando eu coloco esse um para um, que eu digo que é uma cardinalidade de um para um aqui, né, eu posso encontrar em outras notações maneiras diferentes de demonstrar. Algumas são demonstradas por desenhos, bolinha, tracinho, vocês vão encontrar muito isso na literatura. Isso é pouco importante. O importante não é a notação que você, você pode encontrar você pode encontrar várias delas aí no mercado, nos livros, onde você for trabalhar, enfim. O importante é você saber como que se dá o relacionamento. No caso aqui é um para um. Então como que funciona? Cada funcionário gerencia um departamento. Então cada funcionário, certo, Gere gerencia um departamento. Um departamento é gerenciado por um funcionário. Então, sempre vai ter essa, esse relacionamento estabelece dessa maneira. Um funcionário gerencia apenas um departamento, e um departamento é gerenciado por apenas um funcionário. Assim que se dá a cardinalidade de um para um. Bom, na cardinalidade de um para N, então a gente tem o que? Aqui a gente tem de novo né, as duas entidades, a entidade de departamento e a entidade de projeto. E aí eu tenho aqui que um departamento. Um departamento controla N projetos. E eu tenho que cada projeto né, é controlado por um departamento. Então, vocês vão perceber né, que um departamento vai ter um monte de projetos atrelados a ele. Mas cada projeto desse vai ser só de um departamento. Então é assim que se dá a cardinalidade 1 um para N. Essas cardinalidades, quando a gente implementa isso no banco de dados, lembra que eu falei para vocês que muitos dos papéis que vão sendo executados são executados pelo próprio sistema gerenciador de banco de dados? Essas restrições, elas podem ser impostas ao banco de dados e o banco de dados vai cuidar disso para a gente. Para evitar que haja um erro aqui na hora de cadastrar os dados. Então, esse é um tipo de restrição que o banco de dados vai cuidar para a gente. Outra cardinalidade é a cardinalidade aqui N para 1. Ela parece muito com a 1 para N, né? Mas na verdade, aqui, ó, a gente tem a entidade funcionário e a entidade departamento. E eu tenho que cada funcionário, né, trabalha para um departamento. Então, cada funcionário só pode estar tá em um departamento. E um departamento, né, tem. N funcionários, ou seja, um departamento né, que congrega aí vários funcionários. Então, é assim que se dá o relacionamento N para 1. Se a gente for olhar né, a cardinalidade de 1 para N e N para 1, elas são praticamente iguais, porque elas só são olhadas de maneiras diferentes. Bom, uma outra cardinalidade que a gente tem é a muitos para muitos, ou seja, M para N. Nesse caso aqui, eu tenho a entidade funcionário, a entidade projeto, e aí, trabalha em. Então, eu posso dizer o seguinte, que cada funcionário pode estar em N projetos e cada projeto pode estar em M funcionários. Ou seja, pode ter muitos funcionários. Cada funcionário, muitos projetos e cada projeto, muitos funcionários. Eu tenho uma empresa, né, os, pro, os funcionários trabalham em vários projetos e cada, e cada projeto tem vários funcionários trabalhando Então, é uma relação N para M. É muito importante que vocês saibam que como que eu defino se é um para N, se é um para um, se é M para M? É como funciona o dia a dia, como funciona o processo. Na minha empresa, se cada funcionário pode trabalhar em vários, pro, em vários projetos, se cada projeto pode ter vários funcionários trabalhando, é assim que eu vou estabelecer a relação do banco de dados. É para isso que serve né, o nosso modelo conceitual, o nosso modelo de entidade de relacionamento, para que a gente consiga espelhar, ou seja, para que a gente consiga pegar uma informação que acontece no dia a dia e trazer. Para o nosso modelo conceitual, modelo entidade e relacionamento. Aqui a gente tem uma cardinalidade recursiva, um para N recursiva. Eu já mostrei o que é uma cardinalidade, uma, um relacionamento recursivo. Aqui a gente está mostrando uma cardinalidade 1 um para N recursiva. Ou seja, eu tenho aqui uma entidade apenas, né, onde eu tenho o relacionamento supervisiona. Então, a entidade funcionário. Então, olha só, cada funcionário, né, é, um funcionário né, supervisiona n funcionários e cada funcionário é supervisionado por apenas um funcionário, ou seja, eu tenho um chefe para várias pessoas. Então, um funcionário, né, cada funcionário é supervisionado por um chefe tá, e esse chefe supervisiona várias pessoas. É assim que funciona. Bom, queria falar um pouquinho agora sobre restrição de participação. Isso é uma coisa importante quando a gente vai modelar, pensar no modelo conceitual. A restrição de, de participação ela especifica se uma entidade individual precisa necessariamente estar associada a outra entidade individual via um tipo relacionamento. Se a participação de um tipo de relacionamento é obrigatória, ela é dita total. Se não, ela é dita parcial. Quando eu falo de um relacionamento precisar existir ou não, é, por exemplo, eu digo assim, ó, eu tenho a é, a, a entidade funcionário para ele existir, ele precisa estar cadastrado no departamento, é obrigatório que ele esteja no departamento. O departamento para existir precisa ter algum funcionário cadastrado lá nele, né? Como que é o nosso? Para existir um projeto, né, eu preciso ter os funcionários trabalhando no projeto? O funcionário obrigatoriamente precisa estar trabalhando num projeto? O projeto precisa ter funcionários? Quando eu estabeleço essa restrição de ter que existir ou não ter que existir, é quando eu vou trabalhar com a restrição de participação. No diagrama entidade-relacionamento, a participação total é representada por uma linha dupla, que, é a, que conecta o tipo entidade ao tipo de relacionamento. Já a restrição parcial é representada por uma linha simples. Bom, a gente vê o desenho aqui, né? Então, o meu diagrama de idade de relacionamento, restrição de participação. Então, eu tenho aqui, ó, uma linha dupla aparecendo aqui, entre funcionário e a, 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 o relacionamento trabalha para, e aqui eu tenho uma outra restrição total, onde eu tenho departamento com uma, uma... na parte do relacionamento aqui, com uma restrição total também. Então, vamos ler isso aqui como é que funciona. Então, olha só, eu tenho aqui a entidade funcionário e a entidade departamento. No relacionamento de cima eu estou tratando quem trabalha em qual departamento. Então eu tenho que cada funcionário, cada funcionário trabalha para um departamento. Então cada funcionário trabalha para um departamento. Quando eu coloco aqui que eu tenho uma restrição total, eu, é obrigatório que o funcionário esteja cadastrado em um departamento. E, do outro lado, um departamento tá, tem vários funcionários trabalhando. Para existir o departamento, eu não preciso ter os funcionários trabalhando. Agora, olhando aqui embaixo, aqui é uma relação diferente, é uma relação de gerência. Né? Então, eu tenho aqui que, um funcionário gerencia um departamento. e um departamento é gerenciado, por um funcionário. Então, o funcionário pode gerenciar um departamento, mas ele pode não gerenciar. Então, aqui é uma restrição parcial, né? O funcion... Não é todo funcionário que gerencia um departamento. Porém, o departamento é gerenciado obrigatoriamente por um funcionário. Todo departamento tem que ter um chefe, tem que ter alguém que gerencia ele. Então, por isso que aqui a gente tem a restrição. Total. Então a restrição total e a restrição parcial né, é para mostrar quando é necessário né que, te, que aconteça o relacionamento, que é necessário que aquela informação esteja presente. Nesse caso aqui, eu vou mostrar para vocês agora relacionamentos com atributos. Tá? Então pode acontecer de existir um relacionamento e eu precise determinar um atributo para aquele relacionamento. Por exemplo, eu tenho aqui a entidade funcionário tá, com a entidade departamento e eu estou trabalhando a gerência. Então, acabei de falar que um funcionário gerencia um departamento e um departamento é gerenciado. Por um funcionário, e eu preciso estabelecer aqui a data de início, né? Quando que aquele funcionário passou a gerenciar aquele departamento? Porque eu posso ter um funcionário gerenciando aquele departamento, e em determinado momento muda o funcionário que gerencia aquele departamento, e quando isso acontece, então eu preciso colocar a data de início daquele funcionário como chefe daquele departamento. Essa é uma informação do relacionamento e embaixo, é a mesma coisa, eu tenho um relacionamento. Muitos para muitos, N para N, e aí eu tenho entidade funcionário, então cada funcionário pode trabalhar em vários projetos e cada projeto pode ter vários funcionários, mas quando eu tenho essa relação do funcionário com o projeto, né, eu indico quantas horas, o atributo hora, ou seja... Quantas horas cada funcionário dedica a um determinado projeto? E aí, se ele está em vários projetos, eu vou determinar quantas horas ele participa de cada um. Então é importante para relacionar, para estabelecer uma característica, um atributo específico desse relacionamento aqui pessoal eu queria mostrar para vocês como que a gente é, demonstra né, um relacionamento entre entidade forte e entre entidade fraca no diagrama de entidade e relacionamento lembra que a gente já viu que a entidade fraca normalmente ela é representada normalmente não, ela é representada né, por um retângulo com duas linhas o relacionamento que estabelece é, uma relação entre uma entidade forte e uma entidade fraca, ele é feito sempre, sempre, também representado com um losango, também com duas linhas, tá? E aí vocês vão perceber que essas duas linhas aqui, ó, onde tem o N, é por quê? Porque aqui é obrigatória... Uma restrição total. Uma entidade fraca sempre depende de uma entidade forte. Eu nunca vou cadastrar um dependente sem ter um titular, sem ter um funcionário. Então, um funcionário aqui, ó, no, nosso, no nosso relacionamento, um funcionário. Ele é titular de muitos dependentes e cada dependente é sempre, é, é sempre é, é dependente de um funcionário. E aqui, essa restrição total é porque o dependente, obrigatoriamente, para ele existir, tem que existir lá um funcionário. Esse é um modelo, é interessante vocês olharem para isso, né? é interessante estudar isso aqui, dar uma olhadinha, isso aqui é um, é um modelo que a gente está usando de exemplo, mas é interessante olhar e começar a perceber que isso aqui representa um cenário, representa como uma empresa funciona. E é que a gente traz. Então, quando a gente fala do modelo de entidade de relacionamento, que é um modelo conceitual, a gente traz esse modelinho que é um modelo que... Se a gente conversar com pessoas que fazem parte do dia da empresa e mostrar, falar assim: ó, essa é a representação de como funciona a sua empresa. Isso pode ser discutido com pessoas, não é só para programadores, não é só para projetistas de bancos de dados. Bom, aqui eu queria mostrar um exemplo de um diagrama de entidade de relacionamento, um relacionamento ternário. Então aqui eu tenho fornecedor, peça e projeto. Então o fornecedor fornece peças. Para um projeto. Nesse relacionamento ternário, né, de muitos para muitos, muitos fornecedores fornecem muitas peças para muitos projetos e projetos é, é, têm peças de muitos fornecedores. Enfim, então aqui eu tenho um relacionamento muitos para muitos, tá? um relacionamento do tipo ternário com uma especificidade que é ter um atributo quantidade. Eu sempre vou especificar a quantidade de peças que foram fornecidas. Esse é um exemplo então de relacionamento ternário. E para fechar, eu queria mostrar um outro tipo de definição de notação de cardinalidade, que é chamada de min-max. Tá? Essa cardinalidade min-max, pessoal, ela é um pouco diferente do que a gente estava vendo até agora. Percebam que até o desenho, né? Vocês vão encontrar aqui, ó, uma notação diferente. Lembra que eu falei que a gente tinha notações diferentes e tem muitas outras, tá? Então eu vou dar um exemplo aqui que a gente, quando a gente pensa na, na, na cardinalidade dessa maneira aqui, a gente pensa o seguinte. Então eu tenho um relacionamento entre funcionário trabalha para departamento. Quando a gente vai ler essa, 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 esse relacionamento, a gente lê o seguinte. Um funcionário tá, pode ter no mínimo, ele trabalha no mínimo para um departamento e no máximo para um departamento também. Então o um funcionário pode estar em apenas um departamento. E se a gente olhar aqui embaixo, quando a gente fala de gerência, ou seja, um funcionário gerencia departamento. Eu tenho zero um, ou seja, um funcionário no mínimo ele gerencia zero departamentos e no máximo um. Então, aqui a minha cardinalidade diz o seguinte: que um funcionário ele pode não gerenciar nenhum departamento ou ele pode gerenciar no máximo um departamento. Essa é uma maneira de ler essa informação. Tem uma, uma coisa específica que eu coloquei aqui para mostrar para vocês, que é o seguinte: esse tipo de, de, de notação permite, por exemplo, que eu coloque um número 4 aqui. Ó. Olha que interessante. Eu posso dizer o seguinte: que aqui o meu departamento ele tem que ter no mínimo 4 funcionários. E ele pode ter, no máximo, muitos funcionários. Então o departamento pode ter no mínimo 4 ou, no máximo, vários funcionários. Essa implementação Provavelmente o banco de dados, o sistema de gerenciador de banco de dados, não vai conseguir implementar. Mas isso aqui é importante. Eu posso dizer, na minha empresa, eu só só posso estabelecer um departamento quando eu tiver pelo menos quatro funcionários. Eu não posso ter um departamento com três, com dois, com um funcionário. Essa é uma restrição importante que é para modelar o um meu modelo digital de relacionamento, só que isso aqui vai ter que ser implementado na programação. É importante que fique explícito aqui, é importante que isso fique como restrição para que possa ser usado. Então, esse é um exemplo né, de uma anotação diferente. Pra vocês verem que existe, e vocês vão encontrar na literatura muitas outras notações diferentes. Bom, a gente finaliza essa aula aqui, né? então a gente finaliza essa parte de modelo conceitual, de pensar um modelo conceitual. A gente trabalhou todos os elementos do modelo conceitual, modelo de entidade de relacionamento. Eu sugiro que vocês façam né, os exercícios de apoio, leiam o material, é, é, todo o material base, se possível, material de apoio, para que a gente possa ter a compreensão completa de como é um modelo conceitual desse tipo, modelo de entidade de relacionamento. A gente se vê na próxima aula.